pastas de dente. Vamos ver se tem algum lançamento aí. Chega mais, ó. Qual é o Colgate infantil? Onde você pegou? Acabaram de lançar o da Colgate infantil. Eu já soube. Bom, pega lá pra mim que eu... Tá aqui, ó. Dá uma olhadinha. Vai vendo o que tem de coisas pra você poder escovar o dente. Esse aqui é lançamento. New Colgate Junior. Dá uma olhadinha aqui, ó. Bom, os de sempre. Só o gosto que é diferente. Nossa senhora. Os caras aqui são loucos, ó. Aperta o tubo, o formato de cada uma das gotas do gel é em formato de estrelinha. Isso aqui é pro seu filho que odeia escovar o dente. Então olha aqui o que tem de opção. Tem isso daqui, tem esse daqui, ó. É legal isso, né? Eles motivam mesmo as crianças a ir pro banheiro escovar o dente, ó. Esse é com gosto de clé de bola. Eu já experimentei. Puta, é horroroso, gente. Só criança que gosta mesmo. Adulto odeia esse treco. É aquele gosto, assim, bem de... Tem, olha esse daqui, ó. Esse também. Levei pras minhas filhas também. Tem gosto de pasta de dente, de chiclete de bola. É terrível. E o pior é que você não sabe, é que quando eu fiz mudança, faz mais ou menos aí uns meses, o único tubo de pasta de dente que eu achei foi esse daqui, durante umas 3 noites lá. Eu não achava tempo pra ir pra uma farmácia, durante uns 3, 4 dias eu tive que usar isso aqui. Chegava em casa, usava isso. Olha aqui, aquele mesmo da Colgate, só que em tubo. Aqui é o seguinte, você gira aqui, estoura o lacre e tal, e você aperta, tem um gatilho, tá? Você aperta aqui em cima e ele vai saindo a pasta. Uma pasta dessa é 2 dólares, vamos comparar com a nacional. Quanto tá? 2 dólares, vamos pôr 10 cruzados, 12 cruzados, 2 dólares. A nacional tá quanto? 2 cruzados, 3 cruzados? É bem mais cara, bem mais cara. Bom, pasta que eu acho legal é essa Crest, que eu acho muito boa, mas não essa daqui de controle de tártaro e tal, essa daí é pra evitar tártaro. Eu acho legal essa daqui, é normal, ó. Essa branquinha aqui, tá? Essa Crest aqui eu acho mais legal. Gel, Crest gel. E prefiro em tubos, são essas aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Essas em tubos eu acho que são mais legais, tá? Bom, pasta de dente tem pra todos os tipos, né? Todos os tipos. O que que é isso aqui? Ah, olha aqui, ó. É um sal de fruta pra você limpar a sua dentadura. Cuidado, não vá tomar isso daqui, hein? Achando que é prazia. Que vai se danar. O que mais? Bom, Aqua Fresh é muito gostosa. Escovas todas. Dá uma olhadinha. Escovas todas. Eckert, Orlando, Flórida. O telefone do plantão Shop Tour é 813-3311. A gente volta já, já, daqui da Eckert.